Salve, salve, galerinha do canal Matheus Palinha. Tô na área mais uma vez. Galera, hoje a gente vai fazer mais uma gravação pra vocês aqui, um drible muito massa de fazer, cara. Só que antes de eu fazer o drible, queria agradecer a todos vocês aí inscritos. Cara, batemos a meta aí de 300 mil inscritos, cara. Hoje já estamos com 301 mil. Rapaz do céu, tô muito feliz. E ó, a gente vai fazer um sorteio, tá bom? Como nós batemos a meta ontem, então não deu tempo de organizar ainda, mas a gente vai estar fazendo um sorteio ainda no meu Instagram. Vou deixar o link na descrição aí, já corre lá, já começa a me seguir, que na hora que eu postar lá no Instagram, você já vai estar sabendo. Beleza? Fechou? Antes, você que é novato então, se inscreve no canal, ativa as notificações para toda vez que a gente postar um vídeo você receber, certo? E não esqueça de deixar aquele like pesadão, que o like ajuda muita gente, cara. Tô meio fã aqui porque eu tô um pouco gripado, viu? Mas é nóis. Bora lá então pro tutorial do drible, hein? Drible monstro aí, hein? Bora! Ha! É nóis! Galera, então vamos lá passo a passo, certo? Seguinte, olha aqui. É como se a marcação tivesse de frente para você. Aí você vai dar aquela gingadinha aqui para poder enganar o adversário, certo? Para dar uma manuseada, né? E até deixar o adversário às vezes meio inseguro no que você possa fazer. E aí você vai estar fazendo isso aqui, ó. Você vai puxar essa bola, dar de letra e pisar, certo? Primeiro passo seria isso. Então eu vou puxar a bola, dar de letra e pisa. Ok? Então o primeiro passo, ó, pisou, certo? Quando você pisar aqui na bola, aí você vai fazer essa puxada, ó. Você vai puxar em direção à sua frente. Vai fazer isso, o segundo passo, ó, tup, na sua frente. Então, um, dois, certo? Já o terceiro passo, a gente vai fazer um salto, vai fazer um salto, ó. O salto seria o quê? Você vai de encontro com a bola. Então eu puxei com o pé esquerdo, você vai de encontro com a bola com o pé direito, rolando para aquele lado e saltando também. Então a gente salta e aí automaticamente você usa o lado de fora do pé para poder dar o corte para fora. Então a gente faz isso, ó. E aí já sai por aqui. Então a intenção é o quê? A gente fazer, ó, faz a letra, puxa. Na hora que essa bola vier aqui, ó, eu dou a puxada para dentro de novo, saltando, e aí dou o corte para fora. Esse salto aqui, pessoal, ó, é justamente para enganar o adversário, que é como se você fosse sair aqui, mas aí você vai sair de novo pela direita. Então vou fazer rapidinho para vocês entenderem, ó. E aí deu o corte aqui, certo? Funciona? Funciona. Já fiz várias vezes e funciona sim, certo? Beleza? A gente vai fazer uns lances para vocês poderem ver direitinho como que funciona isso aí. O detalhe desse drible é justamente esse salto na hora que você termina, que é o terceiro passo. Na hora que você dá essa puxada aqui, não pode esquecer de fazer esse salto. Puxou, puxa e salta para sair, certo? E aí vai embora, beleza? Então acompanha até o final aí que a gente vai fazer aí, beleza? É nóis! É isso aí, galera. Fechamos mais um vídeo aqui do canal Matheus Palinha. Valeu, Aécio. Obrigadão. Valeu, Dudu. É nóis, mano. Galera, hashtag agora vem 400K, hein? Vamos buscar os 400 agora, hein?
Esquece não. Espalhe isso aí, vamos ajudar a gente a crescer mais aí, certo? E se lembra aí, hein? No link aí do meu Instagram, tá aí embaixo aí. Clica lá, já começa a me seguir, que a promoção já vai sair semana que vem aí do sorteio aí, tá bom? Só tô organizando aqui, vai ser um sorteio meio bacana. Então fica com Deus, é nóis. E treina bastante esse drible aí que você vai passar todas. É nóis. Ah, galera. Fui.